Um homem de 23 anos, ele foi preso após invadir uma casa no bairro Vila Rica, em Governador Valadares. Vou chamar a Vivian Dias para contar sobre isso. O criminoso foi imobilizado até a chegada da polícia pelo adolescente que mora na casa, né? E o adolescente, inclusive, é lutador de jiu-jitsu. Ih, aí encrencou pro lado de quem invadiu a casa, hein, ô Vivian? É, Nico, deu ruim, viu? Olha só. De acordo, né, com a polícia, o adolescente lutador de jiu-jitsu conseguiu imobilizar o suspeito enquanto aguardava aí a chegada dos militares, viu? Segundo a ocorrência, o suspeito aproveitou que os moradores não estavam em casa e decidiu invadir o imóvel para furtar, viu? As vítimas contaram que quando elas saíram de casa, observaram que o homem estava na calçada em frente ao imóvel. Mas tudo bem, né? Não imaginou que ele fosse entrar na casa para furtar, viu? Assim que eles voltaram, encontraram a casa toda revirada e o suspeito em um dos quartos, com cordões de ouro, bijuterias e roupas dentro de uma sacola, viu? O homem tentou correr para a cozinha, mas acabou sendo imobilizado pelo adolescente, que é lutador de jiu-jitsu, e ficou detido até a chegada da polícia militar, viu, Nico? É, o suspeito falou que tem dívidas de drogas naquela região e que foi até o local praticar furto a mando de uma outra pessoa. Antes de ser conduzido para a delegacia, o suspeito de 23 anos ainda ameaçou a família, viu? O caso será repassado para a Polícia Civil para mais investigações. Nico, volto com você. Ué, quer dizer então que o suspeito diz que tem dívidas... E aí ele tem que pagar a dívida, mas para ele pagar a dívida tem que invadir uma casa e subtrair as coisas que pertencem a outras pessoas, né, Vivi? Aí ninguém aguenta, não, é? Dessa vez se lascou porque o rapaz mexe com jiu-jitsu. Você conhece o golpe de jiu-jitsu? Ah, a Vivi é esportista. É, você conhece, ô Lamoni? Eu não conheço, não, mas como é que é, Jarão? Mas é, deve ser que a pessoa fica em cima da pessoa lá no chão. Já vi luta de jiu-jitsu assim, não é? Amassa a cara da pessoa no chão, aí se lascou até a chegada da polícia. Coloca o joelho por cima da pessoa, né? Eu não sei nada desse esporte, não, mas viva o jiu-jitsu! Aí se lascou. Obrigado, Vivian Dias. Daqui a pouquinho você tá de volta.